Está no ar o seu programa de artesanato Criando Ideias. E hoje estou trazendo aqui para vocês o patchwork no isopor, que já foi ensinado, só que hoje eu vou estar fazendo um quadrinho que é para criança, um quarto de criança, porta de maternidade. Então vou estar ensinando toda a técnica, a forma de desenhar, a forma de cortar, de colocar o tecido, de fazer as beiradas, tá? Então nessa técnica aqui você vai estar aprendendo a fazer caixinhas. Se bem que eu já tenho os vídeos de caixinha, tenho o vídeo da agenda, de caderno. Então é mais fácil de você poder visualizar os vídeos antigos, tá? Então eu já vou iniciar, não vai ter intervalo porque o patchwork no isopor ele requer um tempo, né? Então eu vou iniciar já. O que que eu fiz aqui? Eu colei o isopor, então uma placa de isopor, ó, é uma tampa de caixa, tá? Você vai ter seu marceneiro mais próximo, vai pedir para ele fazer a tampa no tamanho que você quer. Então, vai ter a placa de isopor, eu coloco em cima, nesse jeito, e risco. Depois de riscado, eu venho com um estilete maior, né? Esse estilete aqui, ó. Deixa eu pegar um resto de isopor aqui. Então, vamos supor que eu risquei aqui, né? Vamos, mais ou menos, foi riscado aqui um quadrado. Então, eu vou vir com o estilete e vou cortar, né? Cortei, tirei e soltei, tá? Isso é fácil. Aí você vai estar passando com a cola branca, tem que ser a cola branca, aquela do rótulo azul, tá? Você vai estar passando a cola na tampa e colocou o isopor. Eu indico que você coloque o isopor e deixe aí secar num período de meia hora. Por quê? Porque a cola fica, como ela fica ainda molhada, o isopor corre. Se você for lixar, pode ser que ele dê uma andadinha e você lixe errado. Tá? Então secou, aí você vem com uma lixa de unha. Até as minhas alunas têm usado aquela lixa de pé, né? Elas estão comprando ela porque ela lixa muito mais fácil. Então a forma de lixar é essa aqui, ó. Com esse dedo aqui eu vou estar segurando a lixa e vou lixar entre a caixa de madeira, né? A caixa e o isopor. Por quê essa forma? Porque a hora que ela chegar no limite da caixa, acaba, né? Eu paro de lixar. Então eu vou deixar ela retinha. Agora, se você vier nesse formato aqui, ó, né, lixando desse jeito, você vai deixar torto. E se você lixar só aqui, também vai ficar torto. Então tem que estar pegando, ó, a caixa e o isopor, tá? Então você vai lixar por inteiro, todos os lados. Ó, aqui tem um altinho. Ó, a hora que ele chega na caixa, ele para de lixar. Né? Então é muito fácil. Lixei os quatro lados. Agora eu vou para a margem. Eu já tenho o desenho, né, que são de carneirinhos, né? Já tá até riscado, ó. Deixa eu estar dobrando aqui. Que eu vou estar fazendo um kit para quarto mesmo de criança, que vai ter a coxa, que vai ser a coxa de carneirinho, vai ter todos os enfeites do quarto de carneirinho e o quadrinho vai ser de carneirinho também. Então eu já escolhi o desenho, entrei na internet, escolhi o desenho, é esse aqui que eu vou estar fazendo e eu já sei o tamanho que ele vai ficar. Então essa tela aqui, ela é de 30 por 30. Então eu vou fazer uma margem de 2. Como que eu faço essa margem de 2? Eu pego aqui a régua, eu vou posicionar, ó, o risquinho do 2 exatamente no início do isopor. E vou estar marcando no risco do 0. Não é no início da régua, é no risco do 0, é do 0 ao 2. Venho aqui novamente. E assim eu vou fazer nas quatro laterais aqui, tá? Ó, e vou unir os pontinhos. Já fiz um lado e assim vou fazer os três lados restantes. Gente, esse isopor você tem que tomar um cuidado enorme, porque ele marca muito fácil. O jeito de guardar aí na sua casa, o jeito de carregar, né? Você comprou ele lá na loja, tomar um cuidado que se bater ele amassa. Então você tem que tomar um cuidado com ele enorme, porque ele afunda mesmo. E tem também... Eu já testei e dá certo. Em vez do isopor, pode tá fazendo com o EVA de 4 milímetros, tá? O EVA de 4 milímetros é a mesma coisa. E ele não estraga. Então, você não vai amassar. Às vezes, a mão, né, aperta, forma um buraquinho.
Então, com o EVA não acontece isso daí. E é a mesma forma de trabalhar, tá? Só que o EVA de 4 milímetros é um pouco mais difícil de achar. Esse isopor, você que está assistindo o programa, que quiser comprar o isopor, tem lá no ponto da costura. Só dá um pulo lá e tá pedindo. E você que vai estar assistindo o vídeo aí pelo YouTube, dá uma ligadinha no ponto da costura que conversa lá com eles, quem sabe eles mandam envio aí pra você. Porque às vezes tem cidades que não tem ainda esse isopor, né? Então liga que eles vão estar aí enviando pra vocês. Ó, o que que eu tô fazendo? Então depois que eu risquei, eu vou riscar a quina. Então do ponto, exatamente esse ponto, eu vou encontrar com esse ponto, ó, e fiz um risco. Esses dois aqui, que eu fiz aqui, foi só pra poder achar esse ponto aqui e riscar. Esses dois eu não vou cortar, tá? Então vou colocar o desenho aqui, vou posicionar o desenho e vou dar uma olhada aqui, ó, nas medidas. Então, ó, daqui do quadradinho até a borda tá dando 6,5. E aqui tá dando 6,5. Não, tá dando 6. Então tem que puxar um pouco mais pra cá. Vamos de novo. Ó, agora tá dando 5,7. E aqui tá dando 6,5. Vamos puxar mais um pouquinho. É assim mesmo, viu? A gente tem que fazer bem certinho, ó. 6,6. Então aqui do lado tá pronto. E agora vou medir aqui de cima, ó. É dessa margem que eu estou medindo. 4,5 e 6. Então vamos descer um pouco. 5,2. 5,5. Então um pouquinho só. E eu vou segurar o papel com uma fita crepe. Porque a hora que eu estiver riscando, ele não pode estar andando, né? Ele não pode correr. Tá? E vamos verificar novamente se tá tudo ok. 5,3. 5,3. Então, o que que eu vou fazer para riscar? Esse tipo de desenho, você não precisa imprimir ele colorido. Você pode estar imprimindo em preto e branco para economizar tinta aí na sua impressora. Porque você vai estar riscando, tá? Então, quando ó, tem alguma coisa que é reto, eu vou estar utilizando a régua. Então, vou riscar todo esse quadrado aqui de dentro da ovelhinha. Então já risquei a parte de dentro, vou riscar a cerca normalmente, não preciso da régua, porque a madeira não é retinha, né? Ó, sem se preocupar. E é assim, o peso da mão na hora de riscar não pode ser nem muito nem pouco, porque se você riscar muito, você vai afundar demais o isopor, a hora que você for cortar vai formar um buraco. Então é só pra marcar mesmo lá embaixo. E se você riscar muito leve, não marca, né? Então você vai fazer os testes aí e vai ver esse jeito de riscar. Ó, vamos pra perninha. Gente, é uma técnica muito gostosa de fazer, é uma verdadeira terapia. Você pode estar fazendo aí na sua cozinha, assistindo uma TV, ela é muito gostosa. Não tem quem não goste dessa técnica. Sem falar que você vai estar usando tudo que você imaginar, qualquer desenho que você achar na internet, você faz nessa técnica. Então você pode estar fazendo cadernos, caixas, quadro, você pode fazer também porta-panela, é muita coisa que você pode estar fazendo, porta-chaves, suporte de talheres, bandeja. Então é uma infinidade. E agora que nós estamos aí, já passou do meio do ano, vai chegar o Natal, tá aí a sugestão de presentes, né? Ó, tem um sininho aqui que eu vou estar riscando. Ó, aí você vai dar uma erguidinha pra ver se realmente riscou tudo. Então, risquei aqui o corpinho, pode ver que tá tudo afundadinho. Tá tudo riscado? Aí sim eu vou soltar.
né? Porque senão você solta antes, aí você depois vai ter que saber desenhar. Aí o próximo passo é passar um lápis para quem sente uma dificuldade em enxergar, ok? E o legal mesmo é o lápis 6B, tá? Que ele marca bem, você consegue riscar em cima do isopor. Nós vamos estar riscando novamente. Bom, gente, tá tudo riscadinho, né, desenhado. Agora a gente vai para a fase do cortar, que é com o estilete caneta, tá? Que é esse daqui da ponta mais fina, que também você vai estar encontrando aí em lojas de aviamentos, tá? Então esse é o estilete caneta. Enquanto isso, a gente vai para um breve intervalo e já voltamos. Até já. When we were at our height, waiting for you in the hotel at night. I know I had him at my back, but every moment we could snatch. I don't know why I got so attached. It's my responsibility. You don't owe nothing to me, but don't walk away. I have no capacity. Da costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas, máquinas de costura e bordado, tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade, os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550. Fone 3055 2035. 3055 2036. Voltamos. Gente, a forma de trabalhar com esse estilete é essa, ó, a ponta aqui reta dela sempre para cima e aqui a inclinada sempre de encontro para você. Então, você vai cortar aqui, ela vem para esse lado. Você vai virar, você não vai fazer isso aqui, você vai virar o trabalho. E ela sempre de encontro, né, para você. Outra coisa também, você vai estar cortando, ó, vou iniciar aqui, ó. Eu nunca viro ele pra cá ou viro ele pra lá, porque eu vou formar um buraco. Eu vou amassar o isopor e vai erguer um buraco.
Então, sempre nós vamos cortar nesse jeitinho aqui, ó, pra cima e pra baixo, pra cima e pra baixo. Ó, sempre, eu até falo para minhas alunas que é serrinha, né? Então, vamos na serrinha. Tem umas teimosinhas que falam, ah, eu vou, tchum, e puxa, a hora que veja saiu torto. Então, não adianta, esse da serrinha, até eu que já faz tempo que mexo com isso, eu continuo na serrinha, tá? Que é muito mais prático e você não corre o risco de errar. Depois de tudo cortado, a gente vai começar, né? Você vai cortar tudinho e tal. Aí nós vamos começar aqui, né? Você vai escolher o desenho, colocar a cola branca, um potinho, isso daqui é aquelas tampas de sorvete. Então, com um pincel. E é legal, outra dica, é legal você comprar o pincel, é mais barato. Por quê? Tem gente que vem com aquele do cabo marrom. Ele é bem mais caro. E aqui, ó, esse pincel, conforme você vai usando na cola, ele vai endurecendo e vai perdendo. Ele vai perdendo as cerdas, ele vai ficando arrepiado. Então, compra um pincelzinho bem baratinho, vai nessas lojinhas de R$1,99, compra um pincelzinho barato, porque a cola vai estragar ele, tá? Então, vamos começar pela madeira. Até, gente, como eu sempre venho falando, o pessoal tem investido demais em artesanato. E eles fizeram um tecido até que imita madeira. Então, ó, a gente tem o tecido aqui que imita madeira, que já vai cair muito bem. Esse daqui é o abridor de casinha, tá? Você vai estar achando também lá no Ponto da Costura, tem lojas de aviamento, tá? Então, é o abridor de casinhas. Quem comprou máquina há pouco tempo, ele vem dentro da máquina também. Então, o que que eu fiz aqui, ó? Ele é tampadinho, ó. Então, eu só engatei aqui atrás para ele ficar um pouco mais comprido. Mas tem uns também que ele vem assim no tamanho de um lápis. Também é legal esse daí. Então, o que que eu vou estar fazendo primeiro? Eu vou estar pré-encaixando. Então, ó, a primeira encaixada, bem de leve. Por que que eu falo bem de leve? Porque eu vou estar cortando e depois vai ter mais tecido para colocar para dentro desse isopor. Então, eu encaixo de leve, corto, tiro o máximo que eu puder. Depois eu venho e encaixo de novo. Agora, se você já vier e já encaixar bastante, né? Já colocar bastante lá pra dentro, depois que você corta, ó, cortar aqui, fica um pouquinho de tecido. Você vai ter que enfiar mais esse tanto, então ele vai abrir um buraco. Então, ó, tesourinha curva, que é a melhor. Por quê? Porque eu encosto ela aqui, ó, e ergo aqui. Então, aqui ela me tira o máximo de tecido, ó. É isso aqui que você faz pra cortar. Ó, essa ela é reta. Ó, eu já não consigo, ela não tem a curva, tá vendo? Ela vai cortar, mas aqui atrás já vai ficar grande. Então, por isso que eu indico a curva, ó. Eu encosto e corto deixando o mínimo de tecido possível. E agora, com o abridor de casinha, eu coloco todo o resto de tecido aqui pra dentro. Cuidado pra não abrir o buraco, porque esse trabalho aqui... Se você não tomar cuidado, você vai abrir uns buraquinhos e não fica bonito, tá? Então, vamos tomar cuidado. Às vezes, o primeiro trabalho pode ser que saia. Vamos tentar um outro, né? Vamos fazer outro trabalho. E aí, que é no treino mesmo que você vai estar aí melhorando o seu trabalho. E assim a gente vai, ó. Até uma outra dica também. Quem quiser estar abrindo ele aqui, ó, antes de colar o tecido... Ó, eu tô abrindo o que eu tinha cortado. Então, fica mais fácil, ele fica mais furadinho pra você achar. Ó, aqui a gente pode estar erguendo, né? Não queira procurar o corte, porque às vezes você procura ele, né, numa parte lisa e você afunda o isopor. Então, ergue o tecido e olha. Ó, vamos lá, ó, cortando, ó que beleza. Tirando todo o tecido. Gente, é uma técnica, ela é um pouco cara, mas é uma técnica nova. Então, é uma técnica que todo mundo quer aprender, todo mundo quer fazer, todo mundo quer comprar, porque fica muito bonito.
Então é uma hora de você estar investindo nessa técnica. Outra dica também, aqui tem bastante dica porque a gente vai aprendendo com os erros, né? Não passe muita cola, porque tem tecidos que mancham. Esse aqui não mancha, mas tem alguns que vão manchar. Então não pode ser pouca cola, porque senão o tecido não cola, né? E não pode ser muito, porque vai manchar o tecido. Principalmente os tecidos mais claros, eles mancham. Ó, como que eu venho colocando? Vocês têm que observar essa forma aqui, ó. Tô colocando bem pouquinho tecido, eu venho com essa parte bem deitadinha, ó. Nada de vir com ela em pé e puxando, porque ela vai enrugar. Então, eu venho com ela bem deitadinha, ó, e vou fazendo também uma serrinha. Ó, ele vai deixando o trabalho perfeito. Bom, gente, então aqui é essa forma aqui, tá? Então vamos deixar esse de lado aqui. Eu já vou pegar um que tá bem encaminhado. Ó, já foi feito aqui um outro desenho, tá? É esse desenho aqui. Então já fiz o fundo, já fiz o carneirinho, fiz a cerquinha. Agora eu vou fazer essa parte do fundo. Essa parte do fundo você poderia estar fazendo num tecido branco, num tecido bege. Mas o que, que eu quero? Eu quero que apareça. Então, eu vou fazer num tecido, ó, tô abrindo aqui, ó. Vou fazer num tecido de poazinho, tá? Então, como que eu vou fazer? Vou passar a cola em tudo e vou vestir, tá? Essa parte aqui eu queria mostrar mesmo pra vocês. Então, vamos lá. E sempre, gente, pra esse tipo de trabalho tem que ser a cola branca. Aquela cola de escolar, aquelas de escola, ela não dá. Ela tem muita água. Ela vai descolar. Essa daqui, ela já tem bastante água. Até lá no ponto da costura tem uma cola que é ótima. É uma cola de biscuit. É, aquela cola, ela é ótima mesmo. Até uma vez eu fiz uma caixa e eu pus o tecido e fui tentar arrancar o tecido. Ela arrancou até a madeira, de tão boa que ela é. Veio todo o MDF no pano, sabe? Ó, espalha bem a cola, dá uma esticada nela. Conforme você vai passando, ela já vai dando uma secada, você corre e puxa. Aí eu vou vir com o tecido inteiro. E vou colar aqui, ó, essa forma aqui, ó, que cubra todo aquele quadrado lá de dentro. Ah, mas você tá cobrindo o desenho, mas vou cobrir mesmo, pra cobrir o desenho mesmo. Ó, aliso bem. Aí a primeira coisa que a gente vai estar fazendo, primeiro passo, toda a lateral, vou encaixar primeiro. Então como que eu venho aqui, ó, devagar, sem puxar, né, você fazer assim de uma vez, porque ele vai enrugar. Então eu venho estilo serrinha, ó, observe bem, ele tá bem deitado, ó, ficou retinho, ó, eu sinto, ó. Ó, achei. Então eu venho. Se eu não achar, eu ergo o tecido, tá? Não vai querer procurar ele, porque você vai marcar todo o isopor. E como faz aqui esse trabalho, é tudo tecido claro, vai aparecer o defeito do isopor. Ó, já achei ele aqui e venho no rumo, ó. Ele vem retinho.
Ok? Então tá tudo encaixadinho, né? E tudo encaixadinho de leve. Por quê? Porque eu tenho toda uma parte para tirar aqui de tecido. E vai ter que entrar mais tecido ali. Então, vou encaixar só um pouquinho. E agora eu vou tirar todo esse excesso de tecido, deixar o mínimo possível. Inclinar bem a tesourinha. Ó, soltou, eu vou encaixar de novo. Não corte nada que soltou. Porque se soltar e você falar, ah, eu vou cortar aqui, às vezes ele não encaixa. Dá errado. Então, soltou, você vem e encaixa de novo. E a tesourinha tem que estar bem afiada. Bem afiadinha. Senão ela vai mastigando, não vai cortar, fica todo serrilhado. Ok? Então, agora eu vou terminar de colocar esse tecido pra dentro. Por isso que tem que ser pouco tecido, porque senão você vai socando o tecido lá pra dentro, aqui vai vir um outro tecido, você vai ter que colocar mais uma parte e não vai ficar bom. Toda a lateral já estando colocada, eu não vou correr o risco de vamos supor, vou começar a encaixar aqui e a parte andar, tá? Então, por isso que a gente faz toda essa parte aqui. Não pode, colocou o tecido e começar por aqui antes de encaixar aqui. Por quê? Porque depois aqui anda. Aí não vai estar encaixado, você vai perder o fundo, tá? Então, desenho tá aqui, eu sei que ele tá aqui, ó, eu vou abrir com o abridor e venho na tesoura. Aí agora aqui a gente tem que ter muita calma. A gente vai abrir todo o desenho sem cortar errado, né? Então aqui tá o pezinho, ó. Eu vou vir até o pezinho. Dei um piquezinho, posso colocar minha unha, né? Pra não passar além dela. Eu sinto aqui o recorte, ó. Aqui eu tô na cerquinha, então eu fico com a unha aqui, ó. E venho com a tesoura até aqui, dando pique. E assim eu vou abrindo todo o desenho. O que você pode estar fazendo? Você pode estar olhando o desenho aqui pra saber aonde, né? Até onde vai, até onde você pode estar cortando. Ó, aqui é o rabinho. Dei o pique. Ó, vou dar uma erguidinha, a orelha, a cabeça. Achei a parte final, ponho a unha, venho com a tesoura até aqui e vou embora. Aí já venho procurando aqui, ó. Tudo que tem quina ou que é redondo, a gente tem que dar pique, ok? Então, ó, aqui vai um e aqui eu vou ter que dar um pique pra poder... Aqui, ó. Então, eu tenho que dar um pique bem aqui, ó, que é a pontinha do quadradinho. Dei o pique, aí ele veste, ó. Aí eu consigo encaixar. Aqui também a mesma coisa. Aqui tem o aqui, não, ó. Aqui já tem o rostinho da ovelhinha. E eu já vou fazendo, encaixando e já vou cortando, já vou tirando. E quanto menos tecido tiver aqui por cima, mais fácil fica. Ó, gente, aqui tem uma curva, então eu tenho que vir aqui e dar um pique. Ó, até rentezinho ao recorte. Porque senão ele não veste. Ó, agora eu consigo cortar. Então tudo que tiver curva vai ter que ter pique. We
Bom, gente, a parte do fundo aqui já tá pronta. Agora, o que que falta pra gente finalizar esse trabalho? Falta toda essa beirada. Então, eu vou cortar o tecido, a gente vai para um breve intervalo e já voltamos para finalizar o nosso trabalho. Até já. Ponto da Costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade. Os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550. Fone 3055 2035. 3055 2036. Voltamos. Então, para a gente medir, eu vou estar colocando, ó, a chapinha da fita métrica, além, né? Vou segurar, vou virar, envolver ela aqui e venho com ela até aqui, ó. Então, ela tá dando 9, ó. Encostei ela ali, ó, 9. Então, vou cortar as tiras de 9. Então, temos duas formas de fazer. Eu posso estar tirando aqui, ó, 33 por 9, 4 vezes, ou eu posso fazer uma tira longa. Então, como eu já ensinei em outros programas as tiras separadas, hoje eu vou ensinar a tira longa. Então, a gente já mediu, deu 9. E eu vou marcar aqui, ó, toda a volta do quadro. Vou ensinar uma nova forma. E vem aqui, ó. Então, ela deu 1,23, né? Vamos tirar com 1,24. Então, vai ser 1,24 por 9. Vou tirar uma tira só. Então, ó, eu já venho pro tecido e já vou tirar 9,99 por 1,24. Quem quiser cortar no cortador, circular, na placa, melhor ainda. Então, ó, vou marcar 9 no sentido do comprimento aqui do tecido. E vou estar tirando 1,24. 9 por 1,24. Gente, esses dias deu confusão, minhas alunas, porque eu deixei um beijo pra Mariana. E minhas alunas ficaram com ciúmes, viu, Mariana? E a Mariana nem viu o programa. Aí elas ficaram com ciúmes. Então, eu quero deixar um beijo pra todas. Não vou falar o nome de todas, porque eu posso estar esquecendo de alguma e depois vou apanhar. Mas quero deixar um beijo pra todas, todas. E vou falar pra vocês que eu adoro dar aula pra vocês. É uma turma ótima. Tem algumas alunas ainda que estão pra voltar. Então, que sejam bem-vindas, tá? Mas quero deixar um beijo enorme para todas vocês, viu, Dona Lourdes? Que foi a Dona Lourdes que reclamou. A Dona Lourdes é minha primeira aluna. E ela já tá aí comigo, já estamos aí para 3 anos. Ok, então a tira já está tirada. E agora é muito fácil. Vamos começar aqui com o nosso pincel. Vamos colocar mais um pouco de cola. E a forma de encapar, se fosse uma caixa, a forma de encapar a caixa também, a parte de baixo, é a mesma que dessa daqui que a gente vai fazer da tampa, tá? Então vamos começar. Então eu vou iniciar pela lateral, passar a cola. Aqui, ó. Vou espalhar bem a cola, porque esse é um tecido claro, pode ser que ele manche. Então, vou espalhar bem. Mas eu vou me certificar que tem cola em todo esse espaço, porque senão o tecido levanta uma bolha. O isopor também. Aí, vou vir com a tira do tecido, ó, vou até pôr no colo.
Eu vou colocar a tira aqui, deixando um pedacinho de nada para fazer um acabamento. E vou puxar o tecido para ver se realmente ele vai cobrir. Ó, se ele vai cobrir o recorte aqui. Então, cobriu? Maravilha! Então, eu aliso, sem puxar o tecido, aliso. Aí, eu pego todo esse resto de tecido, ponho ele pra cá e vou passar a cola aqui de novo. Novamente, eu venho com a tira, sem puxar o tecido, não pode ser puxado, porque você estica o fio. Ó, só sobrepus e vou olhar se ele vai vir aqui até esse encaixe aqui, ó, se ele vai encaixar, né? Então, ele tem que encaixar aqui, beleza, encaixou? Então, eu venho aqui e aliso. Essa forma de encapar com a tira, ela é mais rápida. Então, para quem pegar uma encomenda grande, várias caixinhas, essa é a melhor forma. Agora, a outra forma de você fazer por partes, né? Cada você faz um lado por vez. Aquela lá, ela já é um pouco mais demorada, porque você tem que cortar o tecido, você vai de um em um, né? Só que também fica bem acabado, né? Sem esfregar muito. Olha, porque às vezes também eu posso pôr muito tecido pra cima e faltar lá embaixo. Então, ó, enquanto a cola tá mole, é a hora que eu tô analisando aqui. Então, deu? Aí eu venho e aliso. Nada de puxar, hein? Eu venho e aliso. Uma dica aqui. Quando você for fazer essa lateral que é direto no MDF, não pode ser tecido de fundo branco. Porque senão esse marrom do MDF, depois que seca, ele sobe pro branco, ele fica amarelado. Então, ah, mas eu quero pôr o tecido branco. Então, tem que pintar o MDF de branco, tá? Aí passa uma tinta, uma mão aí de tinta branca, aí você pode encapar. Vem aqui, ó. Tá muito em cima, eu vou puxar um pouquinho. Vai encaixar? Vai, beleza. Então, vamos alisar. Aqui vai ser o meu acabamento. Então, nessa ponta aqui, ó, que ficou esse lado do tecido, eu vou passar uma cola aqui. E vou fazer uma dobradura, né, no tecido. Que ele venha até aqui. Só que eu vou colocar aqui e vou ver se ele realmente fica certo, ó. Tá sobrando, então vou dobrar um pouco maior. E venho e visto. Deu certinho? Deu. Então agora sim eu passo cola por cima do tecido e já finalizo o acabamento aqui. Ok? Agora é a parte de cima. Então eu vou iniciar já por esse lado aqui que eu comecei mesmo. Ó, e vou passar toda essa parte aqui que é dessa quina pra dentro. Que é a parte que eu vou encaixar primeiro. Aí eu encosto ele aqui, dou uma puxada para não sobrar, ó. Dou uma alisada e já venho pré-encaixando também, de levinho, porque eu vou ter que cortar a sobra aqui. E aqui, ó, na quina já dou uma encaixadinha também. Já dou uma encaixadinha também. Já venho pro próximo lado. Vou passar a cola, esticar bem, né? Pra gente não correr o risco de manchar. Coloquei muita cola, vamos tirar um pouco. Tá? Agora, ó, coloquei o tecido. Dou uma alisada para não sobrar, para não fazer bolha, né? Não erguer o tecido. E vou encaixar novamente. E ó, é nesse sentido, bem deitado, sem puxar. É serrinha, você vai colocando. E venho aqui, ó, e já encaixo
Aqui também, ó, os dois lados estão encaixados. Próximo lado. Dá pra fazer aquele kit, né, de bebê. É, a bandeja, você faz o tema na bandeja, faz o isopor na bandeja. Aí as caixinhas, né, do algodão, a caixinha do cotonete, você faz na tampinha o mesmo desenho. O quadrinho da maternidade. Gente, um kit de neném aqui ia ficar lindo nesse tema da ovelha. Fazer uma aplicação, né, na fraldinha, naquelas fraldinhas de boca, de ovelhinha. Fica muito engraçadinho, fica bem charmoso. E sem falar essas cores, né, que é essas cores básicas, que é o bege, que é o amarelinho. Então, esse daqui dá tanto para homem quanto para mulher. Aí, é uma menina, você pode estar brincando com um pink, um lilás. Aqui pode pôr um lacinho no pescoço. Você pode estar fazendo a cor do quarto da criança. Ó, encaixei todas as laterais. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou cortar o excesso de tecido. Então, eu ergo aqui, ó. Vou tirar e venho tirando esse excesso de tecido. É pouquinho? Vou enfiar pra dentro? Não, não vou querer abrir um buraco. Vamos tirar, mesmo que seja pouco, mas nós vamos tirar. Ó, aqui, ó, soltou ali. Não corta, para na hora. Encaixa, aí você vem e corta. Tá? Porque se você cortar, ele vai estar reto, depois ele falta tecido. Ó, gente, aqui eu tinha passado bastante cola, ó, a cola subiu pra cima do tecido. Só que esse tecido aqui eu já fiz, eu sei que ele não vai manchar. Mas se fosse um outro tecido, ele, depois que seca, ele mancha. Então, tem que tomar cuidado com a cola mesmo. Tem que passar pouco, espalhar ela bem. Mas também não pode passar pouco, porque depois ele levanta. Então, você tem que ter a medida certa. Terminando de colocar, né, tudinho aqui pra dentro, sem formar buraco. Essa técnica, ela tem que ser feita com um tecido 100% algodão. Não adianta vir com textolém, um outro tecido, porque desfia demais e não fica bom. Você te dá trabalho. Sabe, ele atrapalha você a trabalhar porque fica muito fiapo e você encaixa, levanta, aí a hora que você vê ele soltou, não dá para trabalhar, tem que ser o 100% algodão. Aí você quer economizar, você vai economizar na parte de trás, né? Aí você pode pôr um textolém, pôr um acabamento lá por baixo. Embaixo da caixa você pode pôr o feltro, que é bem mais barato. Depois de tudo encaixado, né, a lateral, nós vamos fazer a parte de trás. A parte de trás eu vou começar pelo primeiro lado que chegou na madeira, esse aqui. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou tirar todo o excesso de tecido que tem aqui, ó, que seria uma dobra. Vou passar a cola aqui, ó, nesse pedaço aqui e aqui, tá? Então já vou estar passando. Ó, vou passando cola e alisando. Com o auxílio da régua, uma espátula, né? Você vai estar. Deixa eu pôr aqui pra você poder estar enxergando, ó. Pra ficar um acabamento bem feito. Que belezinha. Agora eu vou passar a cola no outro lado, a mesma coisa, nas duas partes. E faço a mesma coisa. Aqui, ó. Porém, aqui vai dar uma dobradinha aqui no tecido. Na cara.
faixa, você tem que fazer isso daqui ficar certinho, porque se você deixar aqui, ó, sobrando ele meio, né, sem encostar, o que que vai acontecer? Às vezes a caixa não vai fechar, porque às vezes você compra uma caixa que a tampa vem bem justinha, então ela não fecha. Então por isso que ele tem que estar bem encostadinho, ó. Tomar cuidado para não ficar uma bolinha, sobrar tecido aqui nessa beiradinha, ó. Então puxa bem. O que você vai estar fazendo? Você vai medir daqui e aqui, vai cortar um novo tecido. Como é um quadrinho, você pode até estar colocando um textolém, um feltro. Então você vai cortar a medida, vai colar ele aqui e fazer um acabamentinho, né? Se fosse a tampa de uma caixa, aí seria esse mesmo tecido, né? Também você vai fazer o acabamento, os arremates e pronto. Aí o que você pode brincar aqui depois? Você pode pôr uma cianinha, se for uma porta de maternidade, você pode estar colocando o nome da pessoa aqui, da criança, né? Naquelas letrinhas de MDF, ou até mesmo você pode estar fazendo as letrinhas em patchwork, faz com o termocolante. Então coloca o nome aqui da criança, passou a cianinha. E finalmente, aqui é o pulo do gato, né? Que todo mundo, às vezes tem pessoas que ensinam e não falam sobre isso daqui. Você vai passar uma termolina. Então você vai jogar a termolina aqui, ela é bem líquida, ela é branca, tá? E vai passar nesse sentido aqui, ó. Como se fosse uma pintura. Passou tudinho, você viu que pegou por todos os lados? Beleza, deixa secar. Que vai acontecer? Ele é como se fosse um verniz. Então ele vai colar o que não tiver colado. Aqui, ó, vocês podem observar, ó, que aqui ele tá um pouco levantado. Porque secou a cola e levantou o tecido. A hora que você passar a termolina, ele vai ficar lisinho. E pronto, o nosso trabalho está finalizado, tá? Então esse é o trabalho de hoje, é o quadrinho. Até eu vou estar postando os desenhos lá no Facebook da TV Paraná, vai ter também no Orkut. Então aqui tem o outro que, né, tá numa cerquinha. E eu tenho mais um aqui, ó, que já está até desenhado. Olha que coisa mais linda! Que é o carneirinho, né, num círculo. Então são três quadrinhos que vai ser um joguinho. Aqui tá molhado, mas é molhado da cola, não vai manchar, porque eu sei que esse tecido não mancha, tá? Então depois que secar ele vai ficar por inteiro. Essa é a aula de hoje. Então eu quero deixar aqui um abraço pra vocês, um beijo pra todo mundo que assiste, que curte. É uma ótima oportunidade pra você ganhar um dinheiro, que é o que eu quero, é o que eu mais desejo, que você possa trabalhar com esse artesanato, que é uma delícia, que você tenha um lucro com ele, né? Que você possa aí até sobreviver do artesanato. Um beijo, um abraço e a gente se vê toda quarta às 19h30 aqui na TV Paraná. Tchau, tchau.